Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Notícias News. Débora Seco é a cura gay. Atriz exibe corpo definido em biquíni ousado na praia e recebe comentário inesperado de fã. Confira! Não é novidade que Débora Seco adora compartilhar fotos de biquíni, e sua paixão por essas peças é bem conhecida. Mesmo que algumas vezes ela gere controvérsia ao usar trajes mínimos em locais inesperados, como durante um safari na África, a eterna Bruna Surfistinha, que em breve retornará aos cinemas, voltou a chamar atenção com seu corpo escultural na internet. Na noite do último domingo 01, Débora Seco atualizou seu Instagram com um vídeo onde aparece usando um biquíni ousado enquanto curtia a praia. No vídeo, a atriz, que foi casada com Hugo Moura, aparece jogando os cabelos e ajeitando o biquíni, que possuía partes transparentes no sutiã, destacando suas marquinhas. Em um momento específico do vídeo, Débora mostrou seu bumbum tonificado para a câmera, que tem sido mantido com procedimentos estéticos contra a flacidez, levando seus seguidores à loucura com elogios e comentários inusitados sobre o conteúdo. Cura gay, comentou um amigo de Débora Seco, arrancando risadas da atriz, que respondeu com um te amo. Outros seguidores também não pouparam elogios. Linda demais, uma verdadeira obra de arte esculpida pelos deuses, e esse corpinho de Barbie. Ela é uma boneca, foram alguns dos comentários que se destacaram na publicação. Débora Seco retorna ao cinema como Bruna Surfistinha. Recentemente, Débora Seco surpreendeu seus fãs ao anunciar que Bruna Surfistinha estará de volta às telonas. A atriz, que já apresentou um programa infantil nos anos 2000, marcou sua carreira com essa personagem icônica, que até hoje é lembrada com carinho pelos fãs. Nunca imaginei que diria isso, mas ela está voltando. Um dos personagens mais importantes da minha vida. Uma personagem que mudou tudo para mim, me transformou completamente. Foi um dos mergulhos artísticos mais profundos que já tive. Ela ainda tem muita história para contar. E eu, que pensei que isso nunca aconteceria, estou aqui mordendo a língua, declarou a atriz em um vídeo. Débora Seco, que ainda incorporou a personagem no final do vídeo, comemorou na legenda. Mal podia esperar para contar a vocês que um dos personagens mais marcantes da minha trajetória está de volta. É isso mesmo. Bruna Surfistinha está prestes a retornar aos cinemas. Se você gostou de ver a Débora Seco esbanjando confiança e estilo, não se esqueça de se inscrever no canal para não perder nenhuma novidade. Deixe seu like, compartilhe com os amigos e me conta nos comentários o que você achou desse retorno da Bruna Surfistinha. E claro, ative o sininho para receber todas as notificações. Ah, e aproveita para conferir o vídeo do card final sobre o suposto novo namorado da Larissa Manoela. Você não vai querer perder essa, hein? Até a próxima!